estranho. Fala pessoal, Juliano, mais um vídeo aqui. Vocês viram aí no título aí, né? Deu ruim, barulho no motor da Saveiro. Pessoal, mas aí foi só um susto mesmo. Foi só um susto. O carro ficou parado quase 2 dias. Parei tudo bem, beleza. 2 dias depois fui pegar o carro, liguei ali, como vocês viram na imagem aí, barulho nas válvulas, né? Os tuchos ali, né, que o pessoal fala. E mesmo quando esquentou, continuou o barulho e fiquei assustado. Motivo: o carro ele tá com um vazamentinho de óleo muito pequeno, entre a caixa ali e o câmbio, entre o motor e o câmbio. A gente já detectou que o vazamento é ali. Mas por que eu não mexi até agora? O próximo passo aqui do projeto da Saveiro é botar a embreagem, né? Substituir a embreagem original por uma de cerâmica. Então eu vou fazer 2 serviços à toa, né? Então eu tô aguardando aí virar esse mês. A gente vai adquirir a embreagem, né? Então vai fazer um serviço só. Vai tirar ali já logo a caixa para fazer o serviço da embreagem. E já sana o problema do vazamentinho de óleo, que é muito pequeno. E na verdade ele só vaza se eu der muito pau mesmo no carro. O óleo afina, então ele vaza um pouquinho. Então eu nem dei muita ideia. Não tô dando cacete, então. Mas ontem eu fui ligar ele. Essa barulheira de válvula me assustou. Me assustou. Sendo sincero, ele me assustou. Daí hoje completei ele um pouquinho. Imaginei que não estava chegando lá em cima nas válvulas, né? O óleo não está no nível ideal. Aí eu completei o óleo ali direitinho. A primeira partida já não deu mais o barulho. O barulhinho das válvulas aí foi sanado. Então, muito provavelmente, 90% de certeza, pelo fato do óleo não estar no nível. Então não estava chegando lá em cima, né? Nas válvulas o óleo. A pressão de óleo tá tudo ok, direitinho. E o único barulhinho aí que tem ali na frente é um vazamentinho no escape ali, na saída da turbina para descarga. Eu já estava ligado também nesse probleminha que tá fugindo ali um ar. Não atrapalha em nada a performance, porque tá indo para descarga, né? Já depois de todo o processo ali da pressurização. Então o ar tá indo para a atmosfera, tá indo fora. Tá feio o barulho, mas não tá afetando em nada na performance do carro. Agora o passo dar uma olhada nisso aí, nesse vazamento o mais rápido possível, né? Para não deixar acontecer de novo essa falta de óleo ali, para não poder lubrificar as válvulas lá em cima, né? Que eu fiquei assustado mesmo, achei que tinha dado zebra. Como vocês sabem aí, eu tô andando há 6 meses já com o carro turbo e não deu nenhum problema no motor. Então é isso, pessoal. Vou trazer aí só esse terror aí que eu tive psicológico compartilhando com vocês aqui, beleza? E vamos ver se a gente consegue trazer mais conteúdo aí. É muito apertado aí, o trampo não deixa, e é mais final de semana. Esse final de semana eu vou mexer de novo no carrinho, tentar trazer mais conteúdo pra vocês. Beleza, pessoal? Valeu! Obrigado aí a todos aí por ter assistido. Forte abraço. Fui! Pessoal, parece que o barulho cessou. O barulho aqui tá vazando aqui. Bem aqui na saída do escape da turbina. Esse barulho que vocês estão ouvindo, normal. Esse aqui eu já tava sabendo, eu tenho que acertar. Tá vazando um pouquinho aqui, ó. Mas o barulho dos tuchos parou.